uma superprodução. Um cenário tecnológico, cheio de efeitos, luzes e cores. Tudo para a estreia do The For Brasil, a nova atração da Record TV. Essa é uma competição diferente de tudo que existe no gênero, porque logo na estreia a gente já vai conhecer quem são os quatro finalistas. Mas para garantir o lugar até o fim do reality show e levar o prêmio de 300 mil reais para casa, é preciso enfrentar grandes desafios. O The For Brasil é a versão brasileira do programa de origem israelense que faz sucesso nos Estados Unidos. No Brasil, quem comanda a atração é a nossa rainha, Xuxa Meneghel. O povo goiano ficou muito feliz que na estreia nós tivemos dois goianienses. Pois é, coisa boa, né? Uhum. E eles estavam até falando comigo ali. Teve uma menina que chegou e falou assim, ela queria, a minha avó queria, minha tia queria fazer um pão de queijo pra você, mas quando você virou vegana, agora não pode. Eu fiquei pensando, nossa, uma goiana e a tia deve ser mineira, né? Não sei, mas ela falou que ela era goiana e já queria trazer pão de queijo pra mim. Mas é bem legal que a gente vai ter o Brasil inteiro. Tu viu que tinha duas pessoas de Porto Alegre, duas pessoas de Goiânia. Não fica aquela coisa só Rio ou São Paulo. Gente, esse aqui é o espaço onde o pessoal vai ficar antes das apresentações. Eles vão se arrumar, vão se preparar, vão passar o som, aquecer a voz, vão ficar reunidos aqui. E como todo reality show, com certeza vai ter muita fofoca rolando por aqui. Nos bastidores do programa, muita ansiedade. Eu acordei hoje ansiosa, nervosa e, mais do que tudo, muito feliz. Expectativa grande, o programa é incrível, tá tudo lindo, o cenário é lindo. É assim, expectativa lá em cima. Tenho certeza que será uma grande estreia. Aline Wirley, João Marcelo Boscoli e Léo Chaves são os jurados. A avaliação técnica e artística de cada participante é por conta do júri. Todo mundo que faz parte, que já está e que está vindo, são pessoas que já cantam, que já são artistas. Então o nível está muito alto. Eu acho que o que vai contar mesmo é a consciência de cada um, do artista que é. Porque tem que chegar e dar o nome, sabe? Não pode ficar com... Porque a gente fica com medo. Imagina, na televisão, sendo julgada, é lógico que a gente fica com medo. Mas coração, né? Eu tô nervosa, tô até gaguejando. Mas tem que chegar dando um nome, sabe? Mesmo com nervosismo, com medo, a entrega tem que ser total. Gente, é aqui que os jurados vão ficar. Foram eles que avaliaram e selecionaram os finalistas. E os desafiantes dependem de uma aprovação unânime do júri para seguirem com os duelos. Penso eu que o cantar é o básico. A questão da autoconfiança para palco é fundamental. É a segurança, atitude, sabe? É ousadia, audácia. Sei lá, se posicionar, autenticidade, essa é a palavra. Aquele cara que chega ali e começa, sabe, arrumar a camisa, não sei o quê, a se esconder, as pessoas... Ele pode estar cantando muito bem, com toda a técnica do mundo, mas não é convencer. As pessoas sentem, né, a energia da pessoa. Para os jurados, o nível da competição é alto. João, conta pra gente como que é o critério de avaliação do júri. Olha, pra gente tem algumas coisas que são importantes, né? Primeiro, aquela coisa inexplicável, que é o carisma, né? Que é alguma coisa que algumas pessoas têm e outras não. Tem a questão técnica, né? Porque a afinação, o balanço, a noção rítmica, enfim, as frases escolhidas, isso são pré-requisitos, mas também a gente vai estar olhando. E a emoção, né? Acho que a música é a tradução sonora das emoções humanas, né? Então a gente precisa ficar arrepiado. Porque às vezes tecnicamente é lindo, mas é frio, né? E definitivamente não foi o que eu vi até agora, principalmente com os quatro finalistas que já começam o programa e vão ser desafiados. Será uma batalha musical, eu acho que eu nunca vi coisa assim, não. Cada semana é um desafio novo. As batalhas são únicas e ninguém pode contar a vitória antes do tempo. Então, galera, olha só, toda quarta-feira vocês têm um encontro com um reality chamado The For Brasil, que agora é o seguinte, é uma batalha onde as pessoas vão ter que dar o seu melhor. Nada de ficar dizendo o importante é participar, o importante é ganhar. Now rise up, rise like the day. Now rise up, in spite of the age, I'll rise up.